Aqui eu tenho 360 ml de leite morno. Vou estar colocando 2 colheres de manteiga, ou margarina também pode ser. O bom desse pão é que não precisa de sovar. Assim que ele derreter tudo, eu vou reservar ele. Agora aqui eu tenho 2 ovos, vou estar misturando ele bem. Numa outra vasilha, eu vou estar colocando 3 xícaras de trigo. Essa minha xícara é de 240 ml. Uma colher de sobremesa de sal, 2 colheres de sopa de açúcar e 10 gramas de fermento biológico, que é um saquinho desse. Vou mexer ele bem. Vou fazer uma covinha no meio e vou estar colocando os 2 ovos mexidos. Vou dar uma mexida para ele misturar um pouco. Vou colocar o nosso leite misturado com a margarina. Vou colocando aos poucos, tá, gente? Vou mexer ele e vou colocando até que ele misture tudo. Depois que eu já misturei ele bem, agora eu vou estar colocando um pano por cima e deixando no forno, com o forno desligado, para que ele cresça. Vou deixar por meia hora. E a nossa massa cresceu. O meu forno já está pré-aquecido a 180 graus, a minha assadeira já está untada com manteiga e farinha. Vou estar colocando essa massa aqui dentro. Essa massa ela é pegajosa, então para mim alisar a massa por cima, eu fico molhando a colher. Eu gosto de fazer esse pão porque não precisa de ficar sovando. É tudo rápido. Vou levar ele ao forno e depois eu mostro para vocês. Está pronto o nosso pão, agora eu vou colocar ele num prato. E olha que bonito que saiu o nosso pão, gente. Ele saiu super fofo. Não murchou, saiu fofinho. Eu gostei bastante dessa receita. Eu vou estar tirando um pedaço aqui para mostrar para vocês. Olha como que ficou, gente, fofinho. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, clique em gostei e compartilha com seus amigos. E se você fizer essa receita, fala aqui embaixo nos comentários o que você achou, tá bom? Um grande beijo e até o próximo vídeo.